E aí, galera, tudo beleza? Eu sou o Dante e sejam bem-vindos a mais um vídeo da nossa série de God of War 3 aqui no canal The Vessias. E bora lá com Kratos boladão depois de exterminar o pobre do Helios, que eu fiquei até com pena dele, cara, porque o Kratos é muito malvado. Meu Deus, logo já arrancou logo a cabeça dele, mas também quem mandou ele também tentar tirar com a cara do Kratos, né? Então, bora lá completar essa vingança do Kratos. E não esquece aí de largar o seu like e a sua inscrição no canal, caso você não seja inscrito, para apoiar aqui a nossa série. E não esqueça de ativar as notificações aí para receber todas as atualizações. Bora lá. Vamos aqui com o Kratos boladão. Vamos ver o que que nos espera aqui. Na nossa cabecinha, super. Tô ouvindo umas perninhas aqui. Quebra tudo, Kratos. Quebra tudo isso aí. Quebra. Aí, aqui ó, quebra tudo, Kratos. Aí, vamos ver aqui o que nos espera. Vamos abrindo tudo. Aí, conseguinho, né? Sai. Vamos continuar olhando as paredes aqui, ver se não tem nada. E aí, galera, vocês estão de boa? Nossa, Kratos é um cara muito, não muito bruto. Ele é só um pouquinho bruto. Opa. Quem que vai vir aí? Ah, é vocês, é? Vem. Vamos matar esse bicho aí. Isso. Vem chegar perto de mim. Opa, errou! Errou de novo! Vem, isso! Ah, vamos usar essa arma então. Aê, vem! Toma! Venham! Bota a arma de volta! Vem cá, filha da mãe! Eu odeio vocês! Vem cá, vem! Ah, é? Vem. Ah, nem fez o sinalzinho que ia cair, é? Aí. Opa. Uma portinha secreta aqui. Tem mais coisa lá pra baixo. Vamos ver aqui. Eu acho que tem que dar a volta ali. Vamos pra cá primeiro. Tudo escuro assim fica mais complicado um pouquinho só. Beleza, já entendi o que é pra fazer. Ali tá dando a dica do que tem lá embaixo, ó. Vamos seguir pra cá. Tá meio escurinho um pouquinho, mas o Kratos não tem medo de nada. Eu tenho, né? Mas o Kratos não, não. Então a gente tá com o Kratos, tá bom. Ainda bem que a gente tá do lado do Kratos. Já pensou se fosse ao contrário, galera? Eu é que não queria ser inimigo dele. Eu é que não queria ser inimigo do Kratos. Aí. Aqui a gente já sabe, né? Cai aí, Kratos. Isto. Aê. Muito bom. Vamos ver o que temos aqui. Aê. Pena de Fênix. E aqui, mais umas alminhas para nós. Bora aí, Kratos boladão. Vamos lá. Vamos seguir. Vai, Kratos. Vai, Kratos. Sai, sai. Ah, eu tenho mais experiência. Ah, Kratos, não deixa ele se pegar, não, Kratos. Sai fora, seu nojento. Vai lá, Kratos, vai lá. Não deixa eles avacalhar contigo, não, Kratos. Aí. Vamos subir aqui. Desce aí, Kratos. Desce aí, Kratos. Kratos, desce isso, Kratos. Beleza. Por isso tem problema pra descer de corda, mas tá bom. Recupera o life aí, Kratos. Isto. Muito bom. Quer? Vai encarar? Toma aqui boladão. Vamos olhando aqui as paredes. Tudo escuro. É, vocês sabem que eu não vou me aguentar, né, galera? Me perdoe, mas bora lá. É. Não tinha nada ali. Bora lá. Que coisa, cara.
Beleza. Conseguimos. Ele foi o nosso... nosso guia. Beleza, vamos seguir aqui. Botando a luzinha na parede. E ela continua cantando. Bora. Quebra tudo. Kratos! It's getting close! I told you, I cannot help you. But you're the only one who can. I know it. I trust you. You shouldn't. Beleza, já vimos para onde é que nós temos que ir. Eu não gostei porque tem muito buraco. Então, onde tem buraco e eu não combina muito. Mas vamos fazer o seguinte, vamos acertar aquela arpia idiota lá. Vem cá. Pega ela lá, Kratos. Isso, bora. Vai, Kratos. Vai. Isso, tudo bem, Kratos. Você é um filho da mãe mesmo, né, Kratos? Destrói tudo. Olha lá embaixo. Já vi, já. Beleza, vamos quebrar isso aqui. Kratos, vem aqui na pontinha. Desce. Isto. Vamos tentar achar tudo, galera. Tudo que tiver aqui escondidinho, nós vamos tentar achar. Aí, ó. Que pouquinho, só isso. Tão pouquinha coisa. Descer um buraco desse e mais nada. Bora lá, Kratos. Vamos subir que aqui a coisa vai ficar tensa. Esse bicho é apelão. Putz, dois bichos apelão desses. Agora que o bicho pega. Filhos da mãe, cara. Ah, vai ficar nessa apelação aí, cara. Ah, não acredito, cara. Então vem. Filho da mãe, cara. Bah, que bicho desgraçado, cara. Ah, não acredito. Para com essa filho da mãe. Toma. Apelãozinho, filho da mãe. Vem, vem. Bicho desgraçado, cara. Nossa, que bicho chato. Nossa, os bichos são fortes pra caramba, hein? Isso, sai daí, seu desgraçado. Descobri agora como tirar ele de baixo da terra. Vem. Sai dessa merda de terra, seu filho da mãe. Toma, lazarento. Agora eu vou atacar vocês. Vem cá. Sai daí. Sai. Isso, agora sim. Isso, muito bem. Toma, lazarento. Oh, que bicho apelão, cara. Tá louco. Bora lá. Vamos muito. Vamos continuar por aqui então, galera. Bora lá. Kratos boladão. Vamos chegando aqui numa parte importante. Se não tem nada aqui nas paredes escondido. Certo. Mais um lugar aqui pra nós recuperar o life. E uma parede escondida aqui que eu já vi. Abre essa parede aí. Isso. Vamos ver o que, que temos aqui. Beleza. Mais um olho de górgona. Vamos recuperar aqui o life. Aí. Aqui também.
Isto. Beleza. Vamos seguir pra cá agora. Mas... mais inimigo. Mais esse cara. Ah, lazarento é assim também, né? Vamos eliminar esses caras aí. Toma, lazarento. Toma, seus filhos da mãe. Exploda. Sai debaixo dessa terra aí. Toma. Vem cá, vem. Isso, vem. Haha, eu te odeio. Sai debaixo da terra. Sai daí. Vem cá. Isso, agora eu gostei. Sai daí. Toma. Vem cá, vem. Isso. Morreu? Mais uma coisa de life? Nossa. Tá me chamando de inútil mesmo, hein? Vamos ver aqui. Nada pra cá? Tem alguma coisa aqui, ó. Ó, uma pena de fênix escondidinha aqui no canto, ó. Sacanagem, hein? Tem item que você joga uma, duas vezes. Tem coisa que você já jogou três ou quatro vezes e acaba descobrindo alguma coisa que tu nunca tinha visto. Esse jogo aqui, ele é assim mesmo. Vamos quebrar essas peças. Aí. Vamos ver aqui. Ali tem alguma coisa. Se eu não me engano. Nada? Não tem nada pra ali, mas eu vi do outro lado. Aqui, ó. Olha só. Um coisinho de item pra nós. Abre aí, Kratos. Isso. Agora, gente, vai vir uma parte que se tu não ficar esperto, tu morre com uma facilidade gigante. Vamos abrir isso aqui também. Aí. Temos alguns itens aqui. Vamos ver se não tem mais nenhuma parede aqui secreta. Certo. Agora a gente abre as asas e vai voar. Hora de voar, galera. Bora lá. Tem que prestar atenção. A corrente do equilíbrio. Agora nós temos que prestar atenção. Essa parte não é fácil. Beleza. Agora sobe pra cá. Desce de novo. É uma parte que tu tem que prestar bastante atenção, porque senão tu dá com a cara nessas madeiras. Pra cá. Vamos pra baixo. Pra cá, pra lá. Vamos lá, Kratos. O Kratos tá muito voador, esse cara. E aqui tem que prestar atenção que os controles, eles são... é... como se fosse ao contrário. Nossa. Meu Deus. Caramba. Ah, ia ser perfect. Droga. Mas vamos lá. Vamos lá que nós estamos indo muito bem. Vamos tentar não morrer aqui. Puxa. Às vezes a asa dele fica na frente e te complica. Aí. A hora vai ficar mais difícilzinho um pouquinho. Ó, oh, meu amigo. Tá querendo me dar uma porrada, né? Oh. Nossa. Viu, Helios? É assim que se faz, Helios. Aprendeu? Era só o que o Helios devia ter feito contra ele. Ui. Isso não é bom. Isso não é bom. Tem mais nada pra lá? Não. Bora. Sobe. Vai. Vai, Kratos. Sai daí, Kratos. Ai. Vai, vai, Kratos. Vai, Kratos. Não, Kratos. Vai não, Kratos. Volta pra lá. Ei. Vamos subindo. Aqui. Beleza. Opa. Vai. Bora, Kratos. Eu odeio essas coisas pra pular. Aí. Sobe, Kratos. Sobe. Ai. Eita. Vai, Kratos. Ai. Ai, ai, sai, Kratos. Kratos. Filha da mãe. Vai, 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 vai. Ui.
Vai pra cá, Chris. Vai subindo, vai subindo. Bora lá, Kratos. Aí, aí, aí. Isso. Very good. Very good. Pro canto, Kratos. Vamos, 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 vamos. Tem que sair daí, Kratos. Sai daí, Kratos. Droga. Vamos continuar. Vai, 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 vai. Isso. Bora, Kratos. Vamos sair dessa parte. Aí. Vamos ver se não tem nada ali pra cima. Isso. Tem alguma coisa aqui. Ah, eu te vi. Opa. Vamos aumentar a barra de magia. Beleza. Tamo indo bem. Tamo indo muito bem. Aumentamos a magia. Isso aí. Nossa, esse jogo é muito bom. Galera, não esquece aí de deixar o seu like, que é muito importante. Eu já falei isso várias vezes, mas é porque realmente ajuda muito na divulgação. Segunda parte. E agora fica mais um pouquinho mais difícil. Vamos, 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 vamos. Ui, vem pelo meio. Ui, ui, ui. Dá até uma agonia. Ui, ai. Vai, Kratos. Por baixo. Aí. Beleza. Lá vem um pedaço de madeira ali. Ui. Nossa. Ah, o Kratos também tem muita sorte. Tamo quase. Ui, ui. Caramba. Ai. Ai. Vamos, vamos, vamos. Aqui. Pra baixo. Opa. Oh, barbaridade. Vai, Kratos. Bora. Esse é o Kratos mais voador de todos. Com as asas de Ícaro. Estamos chegando, estamos chegando já. Ah, essa parte aqui é épica, galera. Essa parte aqui é muito massa. Oh, o Kratos voa demais, né? As cavernas. É, Kratos, olha onde é que tu foi se meter, cara. Beleza, vamos abrir isso aqui. Mais um chifre de Minotauro. Daqui a pouco a gente já consegue aumentar mais o nosso... nossa barrinha de habilidade. Não nada pra cá, nós temos que passar ali, ó. Queima isso aí, Kratos. Isso. Beleza. Vamos lá, tamo indo muito bem. Vamos lá, Kratos. Esse aqui é o Kratos. Esse aqui é um... Brutus. Nossa, olha isso, galera. É muito grande isso aqui. Nós ali no meio. Ai, ai, ai. Nossa. Esse jogo é uma obra-prima, galera. Uma obra-prima de verdade. E agora? Temos que subir ali pra cair lá em cima. Beleza. Agora nós temos que subir aqui pra ir pra lá. Oh, Kratos. Filha da mãe. Aê. Vamos ver se não tem nada por aqui, mocosado. Nada pra cá. Nada ali. Queima isso. E vamos abrir de novo. Tá, tamo indo bem. Tamo indo muito bem nisso aí, galera. Vamos continuar até ver o que, que vai acontecer. Ah, vocês querem me enfrentar? É. Vem cá. Vamos passear então. Já voa, pra longe. Preferência pra bem longe de mim. Venha. Vem, meu amigo. Vamos lá, vamos voar. Sai daqui. Estou. Toma. Quem mais? Pode vir. Quem vai ser o corajoso aí? Woo!
meus amigão. O que eles estão fazendo? Sai daí. Eu não lembrava disso. Isso aí eu não lembrava. Eles tentando atrapalhar desse jeito assim. Nossa, tá boladão mesmo, hein? Aí, já foi. Pô, sai daí, por favor. Sai. Vem cá. Ah, chega de. Roda, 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 roda. Isso. É isso aí, mata, mata diferente. Filho da manha. Queria destruir aqui, ó. Por pouco que ele não destrói. Vem. Já pode cair fora. Vem tu também. Bora lá. Voa pra longe daqui. Eu juro pra vocês que eu não lembrava disso. Será que é coisa nova? Que coisa. Não lembrava mesmo. Estão atirando ali também, ó. Morre. Vamos, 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 vamos. Recupera. Vão ali também? Sai fora, cara. Levanta aí, Kratos. Ah, vai ficar apanhando aí, não vai fazer nada. Toma. Barbaridade. Pois tá. Tá tenso. Oh, é. Isso. Vem. Roda, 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 roda. Ah, quebra o pescocinho. Pode sair daí, seu lazarento. Aê. Vocês podem parar com essa viadagem aí. Que isso não vai dar certo, hein. Aê. Tchau. Isso. Assim, rápido. Venha. Vai perder um... Opa, agora sim. Agora ficou bom. Agora ficou ótimo. Agora ficou uma beleza. Isso. Sai daí, pode sair daí. Vamos, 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 vamos. Continua, continua, continua aí, cara. Nossa. É, a coisa não foi tão boa assim quanto nós pensamos. Agora sim. Vamos apelar. Já era. Agora é tu. Toma, toma, filha da mãe. Não vai destruir aquilo ali, não. Vem cá. Roda, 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 roda. Quebra o pescocinho. Aê. Beleza. Vamos continuar. Nossa. Olha só quem tá por lá, galera. Esse aí é um baita de um covardão. Vamos ver o que nós temos aqui. Vamos ver se nós temos alguma coisa pra mexer por aqui. Não tem nada. Tem que enfrentar esse... Look who it is! Kratos, the ghost of Sparta. The fallen god. The cursed mortal. To catch a fly from the ass of Zeus is not worth my time. A coward's words, Kratos. You don't try to catch me because you know you can't. Kratos, where are you off to today? Kill any family members lately? Oh, that's right. You're off to kill your father, Zeus. Won't happen. Can't happen.
Kratos is on a fool's errand. Again. Never, never learn. Never, never change. Kratos, the fool who killed his own blood. Kratos, the fool among mortals and gods. Forever, ever cursed. Forever, ever doomed. Consumed by vengeance to his last breath. The Spartan lights the way to dusty death. Ai. Tu não devia ter feito isso, cara. Com o Kratos não se brinca, com o Kratos não tira sarro, mano. Se prepara, que tu vai ver só. Tu não devia ter feito isso. Não se tira sarro de Kratos. Olha lá, Kratos. Nós vamos mais devagarzinho, mas nós vamos pegar ele, Kratos. Quando ele menos esperar, nós vamos dar uma sova nele. Sobe. Vocês se lembram lá do início do jogo, galera? Olhem só. Ah, olha onde é que nós estamos subindo de novo. Estamos subindo o Monte Olimpo de novo. E nós vamos pegar esse cara. Nós vamos arrebentar ele. Vamos, Kratos. Sobe isso aí. Tá. Aí. Beleza. Nossa. Essa parte aqui. Essa parte aqui vocês prestem bem atenção. Tá. Mas primeiro. Então nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos parar por aqui. Porque esse vídeo já ficou um pouquinho comprido demais. E no próximo capítulo, nós continuamos aqui com a saga de Kratos. Chegamos aqui no ponto de save e é aqui que nós vamos ficar. Então agradeço novamente a todos que visualizaram esse vídeo. E gostaria de pedir aí o seu like e a sua inscrição no canal, caso não seja inscrito. Para fortalecer aqui o canal e ajudar na divulgação. Se puder também, não esqueça de seguir as redes sociais que se encontram na descrição do vídeo. Agradeço de novo. Valeu! E até o próximo vídeo. Falou!